rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente vai dar partida nela, tá? Fan 600R, dá uma olhada aqui, ó. Ó, gasagolina, neguinho. Gasagolina, ó. Gasagolina, ó. Tanque de injetada, certo, rapaziada? Rapaziada, a gente tá usando tanque de injetada aqui porque a gente não comprou nenhum tipo de bomba externa ainda. Então, pra gente não fazer aquele monte de gambiarra, aquele monte de fiozeira, um monte de mangueira passando aqui, a gente vai usar um tanque injetado. Mostra aí, neguinho, pra galera o tanque aí, a bomba. Olha lá, galera, ó. Vai, mano, tá pesado. Tá pesado, neguinho? Tá vendo, ó? Então tá aqui a bomba de titã mesmo, rapaziada. A gente vai dar partida com bomba de titã. A chave, acabei de mostrar a chave da moto. Hã? A chave da moto. A chave do tanque, ó. Você tá doido, rapaz. Rapaziada, eu tô rouco, mano. Não sei porquê, mas eu tô rouco. Então, desculpa aí se o áudio estiver ruim. Hã? Então ele falou assim, mano, você nunca roubou um combustível de uma moto. Nunca? Com a chave de fenda? Olha, rapaz do céu. Então é isso, rapaziada. E as rodas novas tá aqui na moto já. A gente tá terminando a adaptação, mano. Olha que roda top, mano. A gente arrumou aí as pés de galinha da nova CB Twizer. Olha que top. Olha aí, rapaziada, ó. Olha que legal, mano. Ó, tudo com a moto pintadinha que vocês viram que a gente pintou no último vídeo, né, ó. Ó. Olha aqui, rapaziada, ó. Freia disco traseiro, ó. Certo, ó. Os TBI. Cadê o filtro? Que filtro que, rapaz? Tá pega. Ó, a moto a gente refez aqui a parte de trás, né, ó. Suportes, ó, tudo, ó. Ó, já tá com o punho aqui também já, rapaziada, o punho. Falta ainda montar a frente, adaptar a roda. Cadê a roda dianteira? Pega lá pra galera ver, neguinho. Falta pôr o pneu ainda na roda. Aí vai pôr o tanque agora. Esse tanque aqui a gente vai... Se tudo der certo, essa bomba aqui, rapaziada, a moto ficar legal pra andar com essa bomba, a gente vai pintar aquele tanque ali, de vermelho. Nossa. Essa é a roda dianteira, mano. Olha que top. Falta só colocar o pneu agora, galera. Mas a gente vai dar a primeira partida da moto agora pra ver se realmente o motor tá legalzinho, tá funcionando bonitinho, entendeu? Então a gente precisa dar uma conferida nisso, ó. Comprei o tanque no leilão. Ai, moleque doido aí, ó. E essa é a nossa Fan 600, galera. Pra quem não tá acompanhando esse projeto aí, ó, só vocês entrarem na playlist aí, que tem todos os vídeos do passo a passo da montagem dessa moto aqui, ó. Olha que legal que foi a balança alongada, rapaziada, ó. Certo, ó. Tudo bonitinho, mano, ó. Olha que top a motinha. Vai ficar top a moto, essas rodas, mano. Ali, rapaziada, a gente vai colocar o pneu ali na roda dianteira, um pneu fininho. Olha aqui, rapaziada, esse pneu aqui, Metzeler. Top que ficou, mano. E freio vai ter, né, neguinho? Vai ter freio dianteiro e freio traseiro. Freio dianteiro, vem. E o primeiro cara que vai testar essa moto vai ser ele aqui, ó. Vai ou não, Pinão? Posso. Testar a Fan 600. Não. Você que vai no peão dela? Ali? É. Tem medo? Ô, louco, cachorro. Dessas carcaças aí do Danilo Crespo? É. Aí sim, hein, mano. Olha lá, rapaziada. A moto dando partida já. Foi bagulho. Pô, roda na partida? Pega na partida? Eita, bobota. Rapaziada, o bagulho pega na partida, mano. Você viu? Que? Olha ali o. Como que é? Vamos jogar bem no rabo do neguinho. Hein, você vai esperar se pegar fogo, você já apaga. Então vai, você viu como que é, né, rapaziada? Aqui a equipe tá. Aqui é a equipe igual a equipe de corrida lá do Paulinho Superbike, ó. Você viu, ó? Mas aqui nós já fizemos com o extintor já, rapaziada. Olha o extintor lá, ó. Ó, e a partida do bagulho, ó. Chegou na partida? Rapaziada, tá dando partida, mano. Vocês viram, né? Nossa, que da hora, mano. Vamos fazer a primeira partida dela, o primeiro teste mesmo, ver se ela vai pronunciar. A gente nem o escape não fez ainda, mano. E tá sem radiador ainda, hein? Só vou dar uma funcionadinha. É, só vai dar uma funcionadinha aqui, só pra testar mesmo, rapaziada. Ó. O que tá acontecendo aí? Tem que achar o sensor do descanso. Achar o quê? Sensor do descanso. Sensor do descanso? É. Senão não dá faísca? É. Não tá dando faísca? Não, não liga a bomba. Senão a moto não descansa. Eita, meu Deus, a moto tá querendo descansar, galera. Tá cansado. Tá cansado, tem que achar o sensor do descanso aqui. E agora, hein, Cauê? Vai ter que ver no manual. Manual não tem, você gosta? Não tem. Pega o...
Ô Dani, bota. Ah não, acho que tá no limite. Vai. Ah, tá no limite lá. Aí sim, hein, mano, ó. E aí, rapaziada, o que vocês estão achando da motinha? Mano, a moto, quando for pros eventos, a moto vai top. Todo evento que tiver, a gente vai levar ela, mano, ó. Vai, filho. Pega na partida, louco. Ah, pega na partida ou não pega, Dani? A minha moto não pegou na partida, né? Não pegou, não? Não. É pedal? Sua moto é pedal? É SDZ. É SD, a moto Dani é pedal e partida, louco. A partida é total flex. É total flex. E aí, Cauê? Vou testar a bomba aqui primeiro, aqui, vou ver se a bomba aqui não tá funcionando ou se alguma pior. Beleza, então. Rapaziada, a gente vai dar uma pausada aqui, a gente já volta aqui já pra ligar ela definitivamente aqui, beleza? Valeu. Rapaziada, felizmente aí, deu ruim. E aí, Cauê? Vontade, sabe a minha vontade? Não, minha vontade de tacar fogo no bagulho, mano. Não, mas mano, essa aqui eu tô vendo aqui agora. Naquele dia eu ainda tava fazendo um vídeo da Disney. Eu virei pra aqui de novo mesmo. Ah, que ficou desanimado. Eu queria que eles colocou um motor de 150, que eu gosto. Colocou um motor de 150, que é o problema. Já tem o quê? Tem um motor de hard que não funciona? Eu vou comprar um foguete com voo. Eu não sei se eu choro, se eu dou risada, tem que dar risada pra não chorar, né? Rapaziada, é o seguinte, não sei nem o que eu falo. A central aqui da moto tem um code, certo? A gente comprou, o code fica na chave, a moto não vem com chave, esse motor, o chicote não vem com chave. A gente comprou o chicote, não tinha chave, a Hornet, o cara perdeu a chave. Não, moto, né? Quando ele comprou o motor, era de uma Hornet batida. Uma Hornet batida, é. Só que não tinha a frente da moto, a frente arrancou fora. Não tinha frente, a frente arrancou fora. Só que pra funcionar a central tem que ter o motor chave e a mesa da moto. A gente tentou levar no Paulinho, o Paulinho tentou desabilitar o code. Ele falou assim, ó, eu fiz aqui o processo, tudo, mas não tinha como testar. Ele falou assim, testa lá, vê se realmente deu certo. Infelizmente, não deu certo. Não funciona, a moto não liga a bomba e não dá faísca. O Cauê conseguiu fazer ligar a bomba ali direto, ligou a bomba direto. Só que não dá faísca, mano. Aí, ó, fica assim, ó. Tá vendo, ó? Aí, rapaziada, ó. Então, a partida que vocês vão ver hoje é essa aqui, ó. Não dá faísca na moto, mano. A bomba consegue acionar. Não, vai, vai. Não dá. Mano, a língua não, velho. Não dá faísca, caralho. Põe o dedo. É, o dedo, vai. É um coice. Não dá faísca, rapaziada. E, mano, opina. O que nós faz esse tranqueiro aqui agora? Deu vontade de tacar fogo, mano. Quer comprar? Quer comprar? Eu venho pra você, você pro seu canal. Deve ser o motor de partida, né? Ó. O partido da Rome, ó. Mais potente que o Santana. Será que tá mudando tudo? Paguei 10 mil reais nesse motor aqui. 10 mil reais, mano. Olha. Pra mim, esse veio pra agora, eu não sei o que eu faço mais. Puta que lá merda, mano. Tá ficando mó bonito nas rodas. Tá bonito, olha a roda da frente aqui. Pé de galinha. Pé de galinha. Show. É um pé de galo, mano. Rapaziada, mano. Acho que eu vou até ir embora, mano, minha casa. Agora é 3 horas da tarde. Acho que eu vou até ir embora, que eu vou dormir. Acho que eu vou jogar, mano. Porque, pelo amor de Deus. Tava louco pra montar aqui a roda da frente, colocar o pneu, passar a corrente aqui pra dar um rolê na rua aqui. É, só colocar o amortecedor na roda da frente, já dá pra andar. Tá tudo ligado, já. Bomba de combustível, tudo ligado. Só que não consigo. Liguei pro chaveiro, falei pra ele, ó, você consegue vir aqui, desativar o code, fazer alguma coisa? Tem um chaveiro zica aqui na cidade. Só que o cara falou, precisa da mesa, mano. Precisa da mesa, das antenas, precisa do bujão de chave. A moto não tem daí, galera. E agora? Vai gastar mais dinheiro? Mano, não pode gastar 10 mil, mano. Fora as rodas, pega essas rodas aqui. Mano, isso daqui tá indo um projeto mais de 15 mil reais aqui. Aqui, então, rapaz, tem um radiador ainda, a gente nem comprou um radiador ainda. O tanque, ninguém viu o tanque ainda, né? O tanque injetado. Ah, você no começo o tanque injetado e tal, no começo do vídeo eu mostrei. Uhum. Ó, tem até o bagulho do lote aqui do desmancha. Rapaziada, mano, eu vou ver que eu resolvo, não sei. Se alguém tiver aí uma central aí com... Uma solução, né? Uma solução.
Porque se a gente arrumar... Às vezes traz a central e não dá certo. Tem que tentar ser tudo, o conjunto inteiro. A central, com a mesa, o tambor de chave. E o chaveiro falou que você tá do painel pra funcionar a moto, mano. Como que não vai pôr um painel de Hornet? Você não dá painel de Titan, não. Você não dá painel de Hornet, não. E agora, Pina? Tem alguma solução aí? Tem tudo isso pra poder pegar a moto, não dá sinal. A central não manda sinal pra lá. Não tem nem ideia quanto custa uma central com tambor de chave, com tudo. Deve ser muito mais de 2 mil real. Mais de mil real. Só um painel, quanto custa? Só um painel, quanto custa um painel? Você acha que eu vou investir mais 3, 4 mil real aqui? Por mim, vai ficar aí pra essa bobota. Rapaziada, mano, é isso. Por enquanto é isso. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Vou esfriar a cabeça ali, porque senão eu vou tacar fogo nessa bobota aqui. Beleza? Até o próximo vídeo aí.